Dica do pneu já vai ser feito. Bom dia, Francisco! Tá vendo? Eles estão vindo muito reduzido. Olha lá, olha lá. O carro tem que vir raspando. Isso aí, ó. Tem que vir raspando. É isso aí. Uhul, Wesley! Tá vendo? Cadê o barco? A segunda, tá vendo? Pera aí, deixa eu tirar meu Jeep. Não, eu falei pra você, tem que vir em segunda. Tem que ter... Aqui é pra ir pra antes, viu? Nesse morro aqui, você não tem tanto barro olhado não, sabe? Subiu, André? Foi peitinho, né? Era.